Olá pessoal, tudo beleza? Estamos de volta hoje com mais um vídeo. Este é o 15 vídeo da série Efeito Títulos e Texto Profissionais. A ideia deste título, vocês estão vendo três vezes: NYC, New York City. Esse NYC desce cai né, de cima para baixo. Na sequência, esse N desliza para a esquerda, o Y fica no meio. Aí vai aparecer a palavra New, o Y continua no meio, na sequência o C desliza para a direita, aparece a palavra York e na sequência a palavra City. Então a ideia é essa aqui. Ó. Olha, vai cair, caiu, escorregou, C, New York City. Bacana? Esse aqui é um pouco mais complexo. Olha, eu montei três títulos, os três eu vou inibir aqui para a gente enxergar um de cada vez. Vou desinibir. Olha, o primeiro é New York. Se eu clicar nele, vocês vão ver aí a palavra New. Todos eles estão no centro. Hein? Na hora que você cria, você centraliza eles. Então, todos eles vão ficar um sobre o outro. O próximo, vamos inibir o New. Vamos desinibir o do meio, que é a palavra York. Viram? São três títulos. E o próximo, vamos desinibir, é a palavra CITY. Bom, uma vez que é criado o título, vai ficar um sobre o outro, para a gente centraliza, né, para facilitar. Vamos puxar um NEW YORK de cima. Ó, puxar um NEW YORK. Estão vendo aí, turma? Deixa eu ver, 720, vamos pôr em 720. Ó, o ideal é pôr um número aí meio redondo, para a gente não esquecer. Então vocês anotam... O número 720 para o New York. O próximo, vamos pegar o Siri. O York vai ficar centralizado. E o Siri nós vamos puxar para aparecer o, o York. Então vamos pegar o Siri. Fazer a mesma coisa com o Siri. Viram aí? 1094. Vamos por 1095. 1195. A diferença é pequena, facilita para a gente. Siri está em, em 1195. Esses números é importante anotar. Hein? Vamos ver se está alinhadinho. Eu acho que para mim está legal. Nós vamos fazer uma máscara para cada título desse. Vamos fazer uma máscara para o Eu cliquei no título New para deixar só o N aparecer. Até o vídeo 13. Vídeo é parecido, só que é com uma única letra. Deixamos só o N aparecer. Vamos pegar o N aqui, ó. nós guardamos a posição do New, que está em 720. Agora vamos juntar ela, ó, vamos deixar la próxima ao, ao York, para ficar uma letrinha perto da outra. A mesma coisa vamos fazer no York. Pôr uma máscara no New York e deixar só o York aparecer, só o Y, desculpa. Só o Y, vamos dar uma inclinadinha aqui. Vamos para o Siri. O Siri, lembram que a gente guardou também a posição do Siri? Vamos fazer a máscara para o Siri, vamos aumentar. Aumentar a tela. E vamos deixar só o C aparecer. Vamos unir, vamos chegar com o C. O C a gente também guardou aquela posição de 1195. Vamos fazer o C agora para juntar aqui com o Y. Bom, turma, primeira fase já foi. Não marcamos nada. Agora o que, que nós vamos fazer? Vamos pegar o New York. Vamos pôr no início, vamos contar quatro frames para cair bem rápido. Um, dois, três, quatro frames. Feito isso, nós vamos marcar a posição de cada letra. Nós estamos em New York, posição do N, posição do C e posição desculpa, posição do Y e posição do C. Vamos voltar para o início, vamos pôr o C. Vocês estão vendo que está em 540? Está tudo em 540, a gente marcou essa posição. Então subiu o C. Ó, todo mundo igual, mais ou menos aí, menos 31. Vamos no Y? A mesma coisa. Olha lá que deu menos 31. Vamos pôr menos 31 aqui. Subir o Y. A mesma coisa nós vamos fazer no N. Vamos também por menos 31. Menos 31. Ó, esta fase fechou. É o N o Y caindo. Vamos ver como ficou. Viram? Primeira fase pronta. Vamos para a segunda fase. Vamos pegar a letra N e vamos deslizar. Lembra que a gente guardou o número dela? Primeiro vamos posicionar onde a gente quer que isso aconteça. Neste ponto as letras caíram. Vamos contar aí. Vamos dar um tempinho de uns 5 uns 5 10 frames, sei lá. Só para ficar paradinho um período. 1, 2, 3, 4, 5. Nesse ponto a gente dá outra marcada. 5 na posição. E vamos a partir daqui deslizar o N. Então vamos lá de novo. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 frames. E vamos marcar 720. Lembra? Pronto. Escorregamos com N. Nós vamos já criar o caminho da máscara do N. Vamos a marca do N, está aqui. Vamos marcar o caminho dela. Vamos contar mais 5 frames. 1, 2, 3, 4, 5. Para quê? Só para dar um tempinho para o N aí. Vamos marcar de novo. Máscara. E vamos marcar de novo. Posição. A partir desse ponto, vamos contar 10. 10 frames. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vamos fazer o New York aparecer. Viram? Precisamos do New aparecer. Então depois nós vamos fazer com o C escorregar e apareceu. O... Vamos pôr no início, vamos por a tela maior, ele cai, escorrega e aparece o New. Vamos voltar, vamos clicar no New para ver onde foi a última parada. Foi aqui, tá vendo? Então vamos contar. A partir desse ponto nós vamos pregar Vamos escorregar o C para a direita, para abrir espaço para escrever o York. Então nós vamos no C, vamos marcar a posição do C aqui e a máscara também. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5. 5 frames. Acho que a máscara também tá nem precisava ter marcado, mas é mais a posição. 5, marcamos. E aí vamos contar 10, escorregar o C. Mais 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vamos escorregar o C. O C estava no 1195. Por aqui, ó. 1195. Viram como é importante guardar essas posições? Para dar o espaço certinho. Então, o C foi. A partir deste momento, nós vamos no Y. Vamos escrever a palavra New York. Então, vamos marcar o ponto aqui. Vamos marcar a máscara. Também aqui vamos andar 10 frame 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 frame 1, 2, 3, 4, 5. Eu voltei 5, tá? Só para dar um tempinho que eu acho que fica legal você dar um tempo. Posição, e aí sim, aí nós vamos contar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vamos posicionar essa máscara para aparecer o We York. Agora vamos trabalhar no Siri. Siri é a mesma coisa. Então agora estamos no Siri. Nós vamos marcar a posição do Siri. Vamos criar o um caminho da máscara. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vou voltar. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Que é só para dar um tempinho de uma palavra para outra. Que eu acho interessante. E agora sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí a gente vai deslizar essa máscara. Agora é do Siri. Prontinho, turma, tá pronto. Vamos ver como ficou. Y cai, abre espaço para Nil, abre espaço pior que aparece o Siri. Legal, turma. Esse título eu acho bastante bacana, dá um pouquinho mais de trabalho, mas fica bonito. Pessoal, se gostaram do vídeo, deixa um like no final e faça a inscrição no nosso canal, caso você não for inscrito. Muito obrigado e até a próxima aí. Tchau.